Hora da verdade, vamos ver como que vai ficar no meu coelhinho. Pensando quando a gente volta da escola um dia de Páscoa pra mostrar pra mãe a orelhinha. Eu vou fazer uma tiarinha com orelhas de coelho pra colocar no Will, pra caçar os ovos. O jeito mais fácil que eu acho de pegar o molde é assim, colocando uma folha sulfite em cima do molde da internet, né? Aí eu vou colocar essa fita crepe aqui. Aí a folha vai ficar grudadinha no molde, aí é só contornar. Não vai ficar tão perfeito, né? Mas deve ficar ruim desse jeito, né? Pera lá, deixa eu tentar consertar. É que assim na vertical é um pouco difícil. Se tivesse na horizontal, né? Tipo assim, deitado em cima da mesa, né? Porque como tá em pé. Aí agora é só ir cortando em volta do molde da orelha. De uma forma mais retinha, né? Não posso me basear tanto nas linhas, porque ficou bem torta. Mas com a tesoura é mais fácil de manobrar. Aí, ó, ficou reto. O outro lado agora. Aí, agora no papel feltro, eu vou contornar pra eu poder cortar. Vou fazer de tecido feltro branco, porque é o que eu tinha aqui em casa. Como hoje é sábado à noite, não tem como eu sair pra comprar. E a gente mora em cidade muito pequena. Amanhã, por ser domingo, não tem lugar nenhum aberto que dê pra comprar algum outro tipo de tecido ou algum outro papel colorido. Então eu vou usar esse papel feltro mesmo, que é o que eu tenho. E até remete, né, ao coelhinho branco. Vai ficar bom, vai destacar bem no pelo do Will. Pronto, hora de cortar os moldes. Não sei se é o tecido feltro que é ruim de cortar ou se é a minha tesoura que tá péssima. Seguinte, molde pronto. Peguei uma capa velha de revista e recortei do mesmo formato do molde, por quê? Porque aí ela fica mais firme. Se for só o tecido, ela vai ficar caída. E eu não quero uma orelha caída, eu quero uma orelha firminha. Então eu vou colocar o molde e também recortei papel sulfite branco pra colocar por cima, porque senão vai ficar aparecendo as letras, ó, tá vendo? Se eu colocar o papel sulfite branco, aí vai dar uma ofuscada na capa, viu? Agora eu vou colar com cola pano. Essa daqui já tá pronta, já colei o papel. Agora eu vou colar outro molde de papel sulfite em cima do molde de revista. Tô colando com cola bastão mesmo. Não ficou tão certinho como vocês podem ver, mas já ajuda, né? Já dá uma disfarçada. Essa daqui ficou mais certinha pelo jeito. Não, ficou mesmo, ó. Preencheu tudo. Essa daqui não preencheu não, ó. Tá vendo a bordinha aqui? Essa ficou boa. Em compensação, olha aqui. Esse lado aqui ficou xoxo, hein? Olha aqui. Nossa. Tá bom. Acho que já dá pra disfarçar um pouco, né? Ah, tá ótimo. Ó o Will vindo ver como é que ficou. Na hora que eu erro, você vem. Ó, papai. Papai chegou. Pronto. Agora, com a cola pano, eu vou passar só na borda, só, né? Porque senão, se eu for usar em tudo, vai gastar muito. Então, só na bordinha, ó. Vou pegar a cola pano e passar na bordinha aqui, ó. E colar o feltro por cima. Então, vamos lá. Passar na borda. É uma cola bem consistente, tá vendo? Agora eu vou colocar o molde por cima. Tomara que dê certo. Foi! Ó! Ficou bom, hein? Do outro lado agora. Já temos uma orelhinha pronta. Agora eu vou fazer o miolinho de dentro. Vou fazer aqui com caneta, né? O desenho, para eu não sair tanto fora. E com tinta de tecido eu vou pintar por dentro. Vamos lá? Eu fiz um novo molde para a parte de dentro da orelha, usando aquele mesmo desenho que eu peguei no Google. Agora eu vou contornar aqui e depois eu venho preenchendo com a tinta de tecido preta. Uma já tá pronta, foi assim que ficou. Agora eu vou pintar a segunda orelhinha. Para fazer a bordinha, eu tô fazendo assim, ó, eu pego um tanto de tinta
Aí é só vir contornando, é bem facinho. O próprio pincel vai dando direcionamento, então é bem fácil, não tem segredo. Pronto, orelhas pintadas. Agora eu só vou colocar elas na tiarinha. Eu usei cola quente para colar as orelhas na tiara. E pra colar, o que que eu fiz? Eu só dobrei, ó. Tá vendo que eu dobrei a ponta dela? A base dela eu dobrei e colei. Ficou bem mal feito, mas na frente ficou bonitinho. Isso que importa. Mas atrás ficou feio. Né? Não tem nem como negar que não ficou. Mas na frente deu certo.